Shalom, graça e paz. E seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela tua vida. Eu quero estar apresentando a sua vida a Deus, para Deus te guardar, para Deus te dar livramento, para Deus afastar todo o mal de sua vida, em nome do Senhor Jesus. Você que anda sendo perseguido em seu trabalho, você que anda tendo problemas em sua família, você que está passando por tribulação, por aflições em sua vida, eu quero estar orando por você, eu quero estar apresentando a sua vida a Deus, e Deus vai te visitar, Deus vai passar com poder sobre a tua vida, e todo mal vai sair, toda aflição vai cair por terra, e toda perseguição, Deus vai passar com seu poder e vai arrancar de sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deus vai te guardar e tirar todo o mal de sua vida, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer para sua meditação uma palavra rema que se encontra em 1 João, capítulo de número 5, versículo de número 18, que diz assim: sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não está no pecado. Aquele que nasceu de Deus o protege, e o maligno não o atinge. Amém e amém. A palavra de Deus, ela está dizendo que aquele que nasceu de Deus, Deus o livra, Deus o protege, Deus tira das garras do inimigo. E a palavra de Deus está dizendo também que o maligno não atinge. O maligno não tem poder sobre a tua vida, seja na sua saúde, na tua família, na tua casa, no teu trabalho. O maligno não tem poder sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. E nesta oração, eu quero apresentar a sua vida para Deus te guardar. Se o inimigo está tocando sobre você, trazendo perturbação, ele vai sair da sua vida, em nome do Senhor Jesus. Todo mal, toda aflição, toda perseguição vai cair por terra, e Deus vai te guardar poderosamente, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu apresento a vida desta pessoa, esta pessoa que está passando apuros em sua vida, esta pessoa que está passando perseguições, esta pessoa, Deus, que tem problemas em sua família, esta pessoa, Pai, que está tendo problemas em seu trabalho, esta pessoa, Deus, que anda sendo perseguida, em nome do Senhor Jesus, eu apresento, Pai, a vida desta pessoa,
abençoa, passe com teu poder, vai passando, Deus, com tua unção, como diz a tua santa palavra, que o inimigo não tem poder sobre a vida desta pessoa. Todo mal, toda seta dado, inflamado pelo inimigo, eu repreendo agora, saia, vá embora da vida desta pessoa. Inimigo, você que tem se levantado contra a vida desta pessoa, pegue tudo que é seu, bate em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Todo mal, toda perseguição que você tem colocado contra a vida desta pessoa, eu repreendo agora, vai saindo, você não é autorizado, sai, bate em retirada, saia da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, saia da família agora, saia do trabalho, você que tem perseguido esta pessoa no trabalho, vai pegando tudo que é seu, sai, vai embora agora, em nome do Senhor Jesus, você que tem se levantado contra a vida desta pessoa, você que tem armado ciladas contra a vida desta pessoa, você que tem raiva de morte da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, sai toda cilada, todo espírito de morte, eu repreendo agora, em nome do Senhor Jesus, você que quer se vingar contra esta pessoa, você que tem colocado na mente de pessoas para acabar com a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, eu te repreendo agora, vai perdendo as suas forças, vai saindo agora, em nome do Senhor Jesus, você que tenta contra a vida desta pessoa, eu te repreendo agora, vai pegando tudo que é seu, vai pegando toda a raiva, todo ódio que você tem colocado contra a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, você demônio, você espírito maligno que tem atuado na família, você que tem atuado na casa desta pessoa, pondo raiva nos familiares, pondo raiva no trabalho, você que tem causado discussões, você que tem causado problemas sobre a vida desta pessoa, eu te repreendo agora, pegue tudo que é seu, vai embora, em nome do Senhor Jesus, bate em retirada, sai da vida desta pessoa, todo mal lançado, seta, dados inflamados contra a vida desta pessoa, eu repreendo agora, em nome do Senhor Jesus, vai pegando tudo que é seu, você que tenta destruir, acabar, eliminar com a vida desta pessoa, eu te repreendo agora, em nome do Senhor Jesus, Pai, neste momento eu apresento a cada pedido de oração, a cada nome colocado aqui nos comentários, que o Senhor Deus guarde, livre esta pessoa de problemas, livre esta pessoa da morte, Pai, que em o nome do Senhor Jesus, toda perseguição, toda amarração na vida desta pessoa que está aqui nos comentários,
seja repreendido em nome do Senhor Jesus. Todo mal que tenta fazer bagunça, todo trabalho feito contra a vida desta pessoa para destruir o casamento, para destruir as finanças desta pessoa. Deus, que o Senhor livre e guarde de todo mal, que o Senhor guarde de toda perseguição, que o Senhor ponha por terra todo tipo de amarração sobre a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Passe com teu poder e com a tua unção, tire todo mal, toda raiva, todo espírito maligno que tem atuado para destruir a vida deste irmão, desta irmã, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor ponha anjos, Deus, para guardar a vida desta pessoa e livrar de todo mal. É isto que eu te peço, Deus, e já te agradeço, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus passe, Pai, dando a restauração sobre a vida desta pessoa. Todo mal lançado caia por terra, seja desfeito em nome do Senhor Jesus. Que a alegria que foi roubada seja resgatada em nome do Senhor Jesus. Tudo que foi tirado da vida desta pessoa, que o Senhor faça a tua restauração, que o Senhor traga paz, que o Senhor traga alegria, que o Senhor, Pai, trabalhe poderosamente na casa, na família, no trabalho, na vida desta pessoa. Que esta pessoa, Deus, seja guardada em todo o tempo, que o teu Espírito Santo dê sabedoria para ela, em nome do Senhor Jesus. É isso que eu te peço, Deus, e já te agradeço. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus, Ele está te guardando. Deus, Ele já te livrou de todo mal. Não há seta, não há dado inflamado pelo inimigo que vai chegar sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.